A temida redação, né? Todo mundo se fala da redação. Então, as dicas para obter uma boa redação, uma boa pontuação, é importante a leitura, é importante que conhecemos né, vários títulos, vários temas. Então, quanto mais leitura, mais será bem sucedido na hora da redação. Em relação aos temas. Então, enquanto aos temas, é bom ficar atento às atualidades, não só atualidades, mas também os contextos históricos. Observar quais foram os marcos históricos na nossa sociedade para estar buscando um pouco de cada um, para assim ficar bem preparado na hora do Enem. Revisar materiais antigos também é bom. Sim, exatamente. Revisar materiais antigos, como eu mencionei agora, conteúdos históricos. Porque nós viemos de uma história, então existem muitos temas que podem ser abordados no Enem. E para aquele aluno que deseja estudar, é bom também montar um cronograma. Sim, é importante também montar esse cronograma, buscando sempre o quê? Estar alinhado num passo a passo. Principalmente é, nos conhecimentos de língua portuguesa, não só português, mas as outras disciplinas também. Portanto, é. Citar de forma que fica mais claro para que você mesmo possa estudar. Então, estruturando ele, eu iniciaria muito, como muitos temas, na redação. Uma boa estrutura, né? Iniciaria com a redação. Não, é, não esqueçamos também dos outros conteúdos de língua portuguesa também. Lembrando também que a redação é dividida em quatro partes sim, é introdução, desenvolvimento e conclusão. Aí ah, mencionar também a produção de texto, né? É importante também colocar aí nesse cronograma para que nós possamos compreender melhor a nossa estrutura, né, mental. Às vezes ficamos muito confusos. Costumo dizer sempre para os alunos: vocês escrevam e depois vocês estruturam. Então, sempre lembrando, Introdução, desenvolvimento e conclusão. E para que esse texto tenha uma boa nota também, não esqueça da coesão. O texto precisa ter sentido. É importante mencionar para o aluno não fugir do tema. Exatamente. Então, não fugir do tema proposto. Eu costumo dizer e mencionar umas, deixar uma dica aqui bem interessante para que eles usam palavras-chave. De acordo com o tema proposto, criem palavras-chave e através dessas palavras-chave você tem uma boa estrutura. E qual é o recado que você deixa para os alunos nesse Enem de 2024? Então, nesse Enem de 2024, eu deixo aqui para vocês é, uma, uma, uma dica né, e um, um chamado também para vocês. É, estudem bastante, aproveitem os professores de língua portuguesa né, para que eles possam corrigir as redações de vocês até chegar na hora, no momento. E também quero lembrar que... Os alunos desse ano do Estádio de Mato Grosso conta com material, né? Material para estudar o pré-NEM. Pré então, isso é muito importante. Então, olha, aqui está, ó, na mão dos alunos, tem um aluno aqui, meu aluno Samuel. E aqui, nós juntos na, na, na escola, iremos aprofundar um pouquinho mais sobre esse, essa, esse essa tema, né? Redação. E o material é bem riquíssimo mesmo. Andei dando uma olhada, é ótimo.